Fala, Sagui. O Pangaré. Fala, Flor. Bodo. Feia coisa igual. Tá, culpa sua. Boa noite a todos. Aí tá. Hã? Aí tá. Ah, pô, sacanagem, né, cara? Que isso? Ô, cara, dá uma formada aí. Tem medo do quê? Antes de começarmos e passar o hino de Vinhedo, aqui nós temos uma inovação na Câmara Municipal de Vinhedo, que é o intérprete de Libras, então a realização Adeso, tradutor de intérprete de Libra Rafaela 60, consultoria de Libra Marco Ramos, produção Jéssica Carecho e a edição Tassila Saldanha. O hino de Vinhedo eles interpretaram em Libras. Então, hoje nós faremos então, a interpretação do hino em Libras. De acordo com o artigo 94 do Regimento Interno, convido a todos para ouvirem o hino de Vinhedo. Levante farda,
vida, justiça e valor, no ardor do trabalho e da paz, nas vidas que florescem o amor, nunca deram passos atrás, orvalhada pela beleza da imensidão, terra loira dotada de esplendor, céu azul arrebatado de cor pela vastidão, és também a morada do Senhor. Obra pra gente incomparável, imagem meiga de semblante varonil, tua vida será sempre uma mensagem por São Paulo e pelo Brasil. Avante, avante, avante no galhardão de conquista, salve, salve Pinheiro, terra paulista. Salve, salve, Pinheiro, terra paulista. De acordo com o artigo 94, parágrafo 2º do Regimento Interno, franqueia a palavra ao vereador Rui Macaxeira para proceder à leitura do texto bíblico. Boa noite a todos. Mateus 22, 37 a 39. Respondeu Jesus: ame o Senhor, seu Deus, de todo o seu coração, e de toda a sua alma, e de todo o seu entendimento. Este é o primeiro e maior mandamento, e o segundo é semelhante a ele: ame ao seu próximo como a si mesmo. Amém. Solicito ao segundo secretário que proceda à verificação de presença de vereadores e vereadoras. Vereadora Ana Genesini. Presente. Vereador Carlos Florentino, presente. Vereador Edson PC. Presente. Vereador Edu Gelme. Presente. Vereador Flávio Bittar. Presente. Vereador Marcos Melli. Vereador Marcos Ferraz. Vereador Nil Ramos. Presente. Vereador Paulinho Palmeira. Vereador Rodrigo Paixão. Presente. Vereador Rubens Nunes. Vereador Rui Macaxeira. Presente. Vereador Sandro Rebeca. Presente. Senhor presidente, 10 vereadores presentes. Constando a presença do vereador Paulinho Palmeira. Constado. Havendo um legal sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos declarando aberta a 54ª sessão ordinária da 17ª legislatura. Não havendo nenhuma manifestação dos vereadores e vereadoras quanto à ata da 43ª sessão ordinária da 17ª legislatura, de acordo com o artigo 95 do Regimento Interno, declaro-a aprovada. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura das matérias constantes na pauta do expediente. Expediente apresentado pelo Prefeito Municipal. Ofício do Gabinete do Prefeito, número 94/2018, em resposta ao requerimento número 16/2018, de autoria do vereador Edson PC. Encaminhe-se. Ofício do Gabinete do Prefeito, número 95/2018, em resposta ao requerimento número 18/2018, de autoria do vereador Edson PC. Encaminhe-se. Ofício do Gabinete do Prefeito, número 97/2018, em resposta ao requerimento número 17/2018, de autoria do vereador Edson PC. Encaminhe-se. Ofício do Gabinete do Prefeito, número 98/2018, em resposta ao requerimento número 19/2018, de autoria do vereador Carlos Florentino. Encaminhe-se. Expediente apresentado pelos vereadores. Projeto de decreto legislativo. Projeto de decreto legislativo número 7/2018, autoria vereador Márcio Melli. Expõe sobre a concessão do diploma de reconhecimento à Associação Reencontro Centro de Treinamento para Centro de Tratamento para Dependentes de Álcool e Outras Drogas. Encaminhe-se à Procuradoria Jurídica e às comissões permanentes. Emendas.
Emenda aditiva número 1 ao projeto de lei número 3/2018. Autoria, vereador Marcos Ferraz. Artigo único. Após o artigo 3º do projeto, incluir o artigo 4º, renumerando-se os demais, com a seguinte redação. Artigo 4º. No caso de shows com público menor que 1.000 pessoas e na impossibilidade da exibição de vídeos, conforme previsto no artigo 1º, a empresa organizadora, promotora ou responsável pelo estabelecimento poderá divulgar áudios com mensagens antidrogas, faixas ou cartazes, cujo conteúdo deverá estar de acordo com o previsto no artigo 3º desta lei. Encaminhe-se à ordem do dia da presente sessão. Emenda modificativa número 2 ao projeto de lei número 3/2018. Autoria, vereador Marcos Ferraz. Artigo 1º. Desse ao caput do artigo 1º do projeto a seguinte redação. Artigo 1º. É obrigatória a exibição de vídeos educativos antidrogas para fins de acesso à informação, conscientização, prevenção e combate ao uso de substâncias alucinógenas ou entorpecentes, na abertura de shows musicais com aglomeração de público no município de Vinhedo. Artigo 2º. Desse ao parágrafo 1º do artigo 1º do projeto a seguinte redação. Parágrafo 1º. Os vídeos que trata o caput desse artigo deverão ter duração de, no mínimo, 30 segundos e, no máximo, 2 minutos. Artigo 3º. Desse ao caput do artigo 3º do projeto a seguinte redação. Artigo 3º. As informações a serem veiculadas nos vídeos educativos de que trata a presente lei deverão abordar os seguintes temas, dentre outros. Encaminhe-se à ordem do dia da presente sessão. Requerimentos. Requerimento número 36/2018. Autoria, vereador Rubens Nunes. De acordo com os artigos 132 e 164.3 do Regimento Interno, requeiro a retirada de tramitação do projeto 12/2018 de minha autoria para fins de adequações. Deferido. Requerimento número 37/2018. Autoria, vereador Sandro Rebeca. Requeremos, nos termos constitucionais, legais e regimentais, dignos da mesa oficial do senhor prefeito municipal, que através da secretaria competente nos preste informações sobre projetos viários na Estrada da Capela e na Rua Arnaldo Roque Brisque, Altos do Morumbi. 1. Existe algum projeto para a construção de recuo na Estrada da Capela, à altura da interseção da Rua Arnaldo Roque Brisque? Se sim, enviar cópia do projeto. 2. Existe algum projeto para a construção de uma faixa adicional na Rua Arnaldo Roque Brisque? Se sim, quem será o responsável pela construção da referida via? Enviar cópia do projeto. 3. Existe algum projeto para a construção de uma rotatória na Estrada da Capela que permita melhor acessibilidade aos motoristas que desejam ingressar na Rua Arnaldo Roque Brisque? Se sim, enviar cópia do projeto. Requerimento número 38. Desculpa, tem que votar. Está em votação o requerimento número 37/2018. Se alguma das lideranças quiser encaminhá-lo, não havendo nenhuma manifestação de liderança, está em votação única. Os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por 11 votos favoráveis, nenhum contrário. Requerimento número 38/2018. Autoria, vereador Edson PC. Requeremos, nos termos constitucionais, legais e regimentais, dignos da mesa oficial do seu prefeito municipal, que através da secretaria competente nos preste as seguintes informações referentes ao secretário de Indústria e Comércio, senhor Antônio Luiz Falzarella, conforme abaixo. 1. Encaminhar em planilha de Excel ou qualquer outro tipo que informe as solicitações de abono pecuniário, aviso de férias e recibo de férias dos anos 2013, 14, 15, 16, 17, até a presente data. 2. Encaminhar comprovante bancário de depósito de pagamento de férias dos anos 2013, 14, 15, 16, 17, até a presente data. Está em votação o requerimento número 38/2018. Se alguma das lideranças quiser encaminhá-lo, não havendo nenhuma manifestação de liderança, está em votação única. Os vereadores... Questão de ordem, senhor presidente. Constar a presença do vereador Martimelli. Já foi constado. Não havendo mais nenhuma manifestação de liderança, está em votação única. Os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por 11 votos favoráveis, nenhum contrário. Requerimento número 39/2018. Autoria, vereador Edson PC. Requeremos, nos termos constitucionais, legais e regimentais, dignos da mesa oficial do senhor prefeito municipal. 39.
que através da secretaria competente nos presta as seguintes informações referentes ao senhor prefeito Jaime Cruz, conforme abaixo. 1. Encaminhar em planilha Excel ou qualquer outro tipo que informe os gastos de pronto pagamento e pequenas despesas nos anos de 2013, 14, 15, 16, 17 até a presente data. 2. Enviar detalhados recibos e comprovantes referentes ao pronto pagamento e pequenas despesas do ano 2013, 14, 15, 16, 17 até a presente data. Questão de ordem, senhor presidente. Constar a presença do vereador Marcos Ferraz. Constado. Está em votação o requerimento número 39 de 2018. Se algum da liderança quiser encaminhá-lo, não havendo nenhuma manifestação de liderança, está em votação única. Os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por 12 votos favoráveis, nenhum em contrário. Requerimento número 40 de 2018. Autoria vereador Edson PC. Requeremos, nos termos constitucionais, legais e regimentais, digno de se adotar mesa oficial do senhor prefeito municipal, que através da secretaria competente nos presta as seguintes informações referentes ao secretário de serviços, senhor Márcio César Campos, Balu, e todos os funcionários que compõem a pasta, conforme abaixo. 1. Encaminhar em planilha de Excel ou qualquer outro tipo que informe os gastos de pronto pagamento e pequenas despesas nos anos 2013, 14, 15, 16 e 17, até a presente data. Enviar detalhados recibos e comprovantes referentes ao pronto pagamento e pequenas despesas nos anos 2013, 14, 15, 16 e 17, até a presente data. Está em votação o requerimento número 40 de 2018. Se alguma da liderança quiser encaminhá-lo, não havendo nenhuma manifestação de liderança, está em votação única. Os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por 12 votos favoráveis, nenhum em contrário. Moções. Moção número 83, 2018. Autoria, vereador Rubens Nunes. A Câmara de Vereadores de Vinhedo do Estado de São Paulo apresenta, nos termos regimentais, a presente moção de pesar à família do senhor Roberto Rigassi, falecido no dia 23 de abril de 2018, aos 62 anos de idade. O senhor Roberto era casado com a senhora Aparecida Bernadette e deixa os filhos Danilo e Jaxele. Que do deliberado dessa casa seja dada a ciência à família enlutada, residente à rua dos Jatobás, número 131, Jardim, Três Irmãos, Vinhedo, São Paulo. Encaminha-se a moção de pesar, número 83, de 2018. Moção número 84, autoria vereador Paulinho Palmeiras, subscrito pelos demais vereadores. A Câmara de Vereadores de Vinhedo apresenta nos termos regimentais moção de congratulações à comunidade paróquia São Francisco de Assis pela realização da 13ª Festa do Milho nos dias 21, 22, 28 e 29 de abril de 2018 no Parque Municipal Jaime Ferragutti e que do deliberado dessa Casa de Leis seja dada ciência ao padre Emerson de Almeida Amaral, pároco da matriz São Francisco de Assis, extensivo a todos os colaboradores da festa e aquela comunidade, localizada na rua São Francisco de Assis, número 110, bairro Vila João 23, Vinhedo. Moção número 85-2018. Autoria, vereador Rubens Nunes e Nil Ramos. A Câmara de Vereadores de Vinhedo, Estado de São Paulo, apresenta nos termos regimentais a presente moção de pesar à família da senhora Maria Aparecida da Cruz, falecida no dia 23 de abril de 2018, aos 48 anos de idade. A senhora Maria era solteira e não deixa filhos. Que do deliberado dessa casa seja dada ciência à família enlutada, residente à rua do Cravo, número 154, Jardim Florido, em Vinhedo, São Paulo. Encaminha-se a moção de pesar, número 85, de 2018. Você fala. Moção número 86, 2018. Autoria, vereador Sandro Rebeca, subscrito por vereadores. A Câmara de Vereadores de Vinhedo apresenta nos termos regimentais moção de congratulações ao Dia do Contabilista, comemorado no dia 25 de abril. E que do deliberado dessa Casa de Lei seja dada a ciência ao escritório Contabilidade Vibra, endereço Rua Santa Cruz, número 643, Jardim Santa Rosa. Escritório Contábil 7 Estrela, endereço Rua Jundiaí, número 53, Centro. Escritório Contabilidade Cometa, endereço Rua Fernando Costa, número 390. VC Contabilidade, endereço Rua John Kennedy, número 11, Centro. Escritório Contábil São Luís, o endereço Rua Riachuelo, número 50, Centro. Barbosa Contabilidade, endereço Rua João Pinheiro, número 11, Centro. Escritório Contábil Nova Vinhedo, endereço Rua 7 de Setembro, número 329, Nova Vinhedo. Nova Visão Contabilidade, endereço Rua Monteiro de Barros, número 330, Centro.
GSI Contabilidade, endereço o Arnaldo Biagioli, número 133, Portal. Moção número 87-2018, autoria vereador Sandro Rebeca, subscrito por vereadores. A Câmara de Vereadores de Vinhedo apresenta nos termos regimentais a moção de aplausos à Vossa Excelência Reverendíssimo Dom Ayrton José dos Santos, em virtude aos 6 anos como arcebispo metropolitano de Campinas. E que do deliberado dessa Casa de Lei seja dada a ciência ao arcebispo de Mariana, Sua Excelência Reverendíssimo Dom Ayrton José dos Santos, endereço Rua Dom Silvério 51, Centro Mariana, Minas Gerais. Reverendíssimo, né? Moção número 88-2018. Autoria, vereador Sandro Rebeca, subscrito pelos demais vereadores. A Câmara de Vereadores de Vinhedo apresenta nos termos regimentais moção de congratulações aos 16 anos da instituição CEPROVI, oferecendo educação e cultura à nossa população. E que do deliberado dessa Casa de Lei seja dada a ciência ao CEPROVI, em nome da senhora Vera Segata, coordenadora geral, senhora Aparecida Maria Galo Ferreira, coordenadora pedagógica, extensivo a todos os professores e profissionais no endereço Avenida Independência, número 5407, Jardim Alba, Vinhedo, São Paulo. Moção número 89-2018, autoria vereador Nil Ramos. A Câmara de Vereadores Vinhedo, Estado de São Paulo, apresenta nos termos regimentais a presente moção de pesar à família da senhora Maria da Conceição Camargo Trovo, falecida no dia 24 de abril em Vinhedo. A senhora Maria deixa os filhos Vilma e Pedro. Que do deliberado dessa casa seja dada a ciência à família lutada, residente à rua Antônio Olivo Rosalém, número 198, Jardim Bela Vista. Encaminha-se a moção de pesar número 89 de 2018. Estão em discussões as moções número 84, 86, 87 e 88. Algum vereador querendo discuti-las? Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Paulinho Palmeira. Senhor presidente, nobres pares, público presente, membros do sindicato, secretário Edson, Renato, secretário Adriano, a todos uma boa noite. Bom, nesse momento estamos discutindo as moções e, de antemão, quero ressaltar que estarei votando favoravelmente a todos, a todas as moções. Muitos, às vezes, argumentam, né, por que das moções, mas é bom ressaltar que nós, aqui, enquanto a Câmara, um poder constituído da cidade, deve, sim, reconhecer os bons trabalhos executados na nossa cidade, reconhecer aqueles que se destacam na comunidade, pois, indiscutivelmente, tenho para mim que essas ações venham ao encontro, né, da comunidade, tendo um lado positivo, até porque estimula, incentiva outros a também seguir bons caminhos e proceder com boas ações. Então, vejo aqui, vereador Sandro Rebeca, moção de congratulações do dia do contabilista, uma profissão de extrema importância na nossa sociedade e merece, sim, o reconhecimento desse poder executivo, desse poder legislativo. Também vejo aqui a moção de aplausos do excelentíssimo reverendo Dom Ayrton José, né, que foi, passou a ser arcebispo de Mariana, ele era arcebispo do metropolitano de Campinas, e também sabemos dos bons trabalhos que ele promoveu aqui na nossa região e merece o nosso carinho e reconhecimento. E, sem dúvidas, desejamos a ele, né, que Deus lhe conserve sempre e que promova tão bons trabalhos naquela região como promoveu aqui. Também moção de congratulações ao CEPROVI. CEPROVI é uma instituição do nosso município, são 16 anos, merece o reconhecimento, a atenção desse poder legislativo sempre. Então, de fato, também estarei votando favoravelmente. E, por fim, uma moção de minha autoria, acompanhada por todos os demais vereadores, acerca da 13ª Festa do Milho, em que nós estamos aqui nos congratulando com essa brilhante festa. Essa festa nasceu lá na comunidade Nossa Senhora de Fátima, na Jardim Miriam, uma comunidade muito, aliás, vereador Florentina do Jardim Miriam, né, vereador? Uma festa maravilhosa, que agrega valores, que
integra as pessoas, a nossa comunidade. Essa foi a 13ª festa, nasceu na comunidade do Jardim Miriam, mas hoje pertence a toda a paróquia nossa, de São Francisco de Assis, que é da região da Vila João 23. Foi linda a festa, tive a oportunidade de estar lá acompanhando, vi perfeitamente o trabalho de toda a comunidade, pessoas que são exemplos para a nossa comunidade. Estava lotado o Jaiminho, inclusive, fotógrafo oficial da festa, né, Jaiminho? Parabéns, Padre Emerson, fazendo todo o trabalho lá de leilão, de sorteios, merece o reconhecimento da comunidade. Foi muito bacana a festa e aquela comunidade merece. É um exemplo para nós, é um exemplo a ser seguido por toda a comunidade e exemplo de dedicação, né? Nós sabemos que, como sempre digo aqui, somos privilegiados, pois temos instituições e temos associações e temos comunidades que são exemplo para toda a comunidade, para todos os membros da nossa comunidade. Então fica aí a nossa moção de congratulações e peço o voto favorável de todos os vereadores também. Nesse momento que tratamos das moções, é só, e desejo uma boa noite a todos. Mais algum vereador querendo discuti-las? Está em votação única a moção número... Senhor presidente, como não houve mais discussões, eu solicito que todas pudessem ser votadas englobadamente. Está sobre apreciação do plenário. Foi aprovada. Estão em discussões moções número 84, 86, 87 e 88. Os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por 12 votos favoráveis, nenhum em contrário. Senhor presidente, solicito a dispensa da leitura das indicações. Dispensadas. Expediente recebido diversos. Ofício número 19/2018. Secretaria da Fazenda encaminhando o balancete financeiro de receitas e despesas da Prefeitura Municipal referente ao mês de março de 2018. Comunicamos aos senhores vereadores que as demais correspondências recebidas diversas para essa sessão encontram-se à disposição na Secretaria da Casa. Nada mais consta, senhor presidente.